Atrasa aí mais um, Joxé. Andei pouco. Passei mais vencedores por aí. Até hoje não é nenhum, não? Não, hoje não há lobos. Mas havia trazer mais beijadeiros, cara, cada e pouco. Havia trazer mais beijadeiros, porque agora, senão até hoje não, o gado também não estamos que dar a fazer as bolhas humanas para levar mais algumas, cara. Bom dia. Bom dia. É bonito. Quantas cabeças tem aqui? Aqui só para 150. 150, muito bem. É de Torre do Pinhão, não é? É de Torre do Pinhão, muito é bem. Sim, senhor. E para onde é que vão agora? Agora vão para o monte, vão para os lameiros, fui para baixo. Muito bem, muito bem. Pois podia trazer mais 4 ou 5, andei pouco, caralho. Andei pouco, podia trazer mais 4 ou 5, para se dava mais tirar mais um beijadelas por aí, caralho. Um bom dia!